Bem-vindos ao Bodog Nerd! A gente foi conferir o game The Outer Worlds, então fica ligado aí! Bom, e esse é um RPG de ação, né? Todo ali em primeira pessoa. É, e o foco ali tá bastante nas escolhas que a gente faz e no impacto dessas escolhas pra história. É, aqui a gente controla um personagem que viaja pra uma colônia num lugar distante ali da galáxia que é controlado por corporações, né? E ele tem uma pegada meio Fallout, então eu fiquei bem curioso pra conferir esse game. E esse game sai hoje pra PlayStation 4, Xbox One e PC. E pra quem tem o serviço de Game Pass, esse game tá incluído. Bom, e quem estiver pensando em jogar a versão pra PC, compra aqui pelo link que tá na descrição, que é o link do Bulldog Nerd, que assim vocês ajudam demais o nosso canal, hein? Então bora lá pro gameplay, né? Vamos lá! Então tá, galera, vamos curtir aqui o game The Outer Worlds. E hoje é dia de aventura na galáxia! É isso aí, galera, eu tô bem animado com esse game aqui, então vamos direto, vamos nessa! Beleza, vamos lá, novo jogo, vamos no normal aqui, como sempre, padrão aqui do canal. Aqui bora é padrão lá. FIFA, entendeu? Bora lá, então. Beleza. Bom, esse game ele tem bem uma pegada de RPG, de ação, então tem vários elementos de RPG. Aqui a gente já tem que começar alocando nossos atributos pro personagem, né? Muito bem, o que é que temos aí? Então bora, né? A gente tem aqui corpo, mente e personalidade. Dentro de cada um tem força, destreza, inteligência, percepção, charme e temperamento. Vamos ver o que cada um muda, né? Vamos ver força. Tá, força. A força afeta o dano de armas brancas e o quanto você pode carregar. Tá, já põe um ponto pra esse. Beleza. Destreza, ó. Afeta a velocidade de ataques corpo a corpo e a velocidade de recarga de armas de longo alcance. Mais um pra esse. Beleza. Mente e inteligência afeta o dano adicional por acerto crítico. Também? Também. Percepção afeta o dano adicional por tiros na cabeça em pontos fracos. Charme afeta o intervalo de uso dos seguintes efeitos: reputação de facção e habilidade de companheiro. E temperamento. Um pra cada, então. Um pra cada, bem equilibrado? É. Temperamento melhora a sua regeneração de vida natural. Ah, põe dois desse aí, eu acho. É, esse aqui eu acho que é importante. E põe ali o destreza quando vê dois também. Aí tem que tirar de algum. Tira do... Pela percepção, é, acho, por enquanto, né? Destreza. E põe esse aí que acho que é mais importante pra um primeiro momento, né? Tá, bora lá então. A gente tem dois pontos de habilidade aqui, ó. Eu colocaria, aí... vamos ver o que, que tem aí. Tem armas brancas, defesa, diálogo, furtividade... Tecnologia e liderança. Só que pelo que eu vi aqui, a gente aloca pelos grupos, não é ali pelas características. Coloca armas brancas, que eu acho que é importante, e defesa. Deixei equilibrado. Meio investir em segurança no início, né? Eu acho. É esse aqui, diálogos, eu acho que vai ser importante também pro perfil do jogo, mas eu acho que mais pra frente a gente pode alocar alguma coisa aqui, né? Tecnologia também, medicina deve ser importante. Mas eu acho que em segurança agora nesse início, né? Porque aí... Não sabe quem vem pela frente, né? É, pro combate, pelo menos nesse momento inicial, acho que vai ser importante, né? Tá, só tem dois pontos mesmo, vamos nessa. Show! Aptidão. Nenhuma aptidão discernível, ou a gente tem, tipo, seria talento, meio profissões, né? O que tem aí? Técnico de serviço de bebidas. O que diz aí, socorro? Colônia Bonança precisa de boas pessoas, mas se contenta com aquelas que souberem fazer um drink memorável. Ah, ó, o Lolo ia se dar bem, porque o Lolo sabe fazer ótimos mojitos. Eu não sei como que isso pode nos ajudar aqui no não, The Outer Worlds. Não, não, põe nada. Põe nada, tá, deixa eu ver. Burocrata, cara. Eletricista pode ser algo que nos ajude aqui. Mexer em algum equipamento eletrônico. Fazendeiro pode ser bom. Fazendeiro, né? Técnico médico. Inspetor de segurança pode ser interessante. Inspetor de segurança. Ah, mas tem assistente de cientista, ó. Assistente de cientista, certeza. Ah, ganha um ponto de ciência aqui, né? Deve ser interessante aqui, né? Beleza. Acho que sim. E mascote de time de lança-bola. Nossa, sério, qual a relevância disso? Não sei, né? Não sei, pode ser que tenha alguma. Tá, vamos com esse aqui, então. Assistente de cientista, gostei também. Vamos para o personagem. Nossa, queremos um personagem topzera, entendeu? Tá, o nosso personagem sempre costuma ter
um rosto marcante nos games. Exato. Né? Então, sempre são personagens, personagens. Tá, a gente começa pela escolha de gênero, vou deixar a Gabi escolher aí, vamos ver. Tá. Ah, eu, ultimamente acho que eu tenho feito homem, então mulher. Mulher, tá. Então já tá mulher aqui. Rosto. Rosto. Tá, cabeça. Ó, volta. Esta vez ou... Volta, volta. Tá? Essa, eu acho. Essa aqui? É. Beleza, tom da pele. É, aí. Aqui? É. Cor dos olhos... Amarelo, amarelo, amarelo. Certeza que é amarelo. Amarelo, tá. Óbvio. Já tô vendo tudo aqui. Sobrancelha. Bem marcante, bem grossa. Tá, aqui a gente meio... Pelo que eu tô vendo, é a posição da sobrancelha, né? Pode ser bem juntinha. Bem juntinha? É. Aí tá bom. Aqui assim, mais pra cima. É, assim meio preocupado, né? Assim. Se o olho é mais juntinho ou separado? Mais juntinho, mais certeza. Juntinho. Claro. Tamanho do olho, grande. Bem grande, pequeno, bem grande. Bem grande. Ela tá assim, ó, atenta. Tá, olho... Ah, se ele é pra cima ou pra baixo, sim, pra cima tá legal. O queixo pra baixo ou pra cima? Ah, assim, vai indo mais aí. Pra cima. Pra cima. Tamanho da boca... Bem grande. Bem grande, tá. A boca pra cima ou pra cima, né? É. Tamanho do nariz... Bem grande. Nariz grande, né, que ela tem que respirar nos outros planetas. Vai ficar bem marcante, exato. É, assim, aqui. Bem pra baixo. E a largura, tá? Ela tem que bem ter um nariz grande. Forte, né? Forte. E pra cima, assim, também, né? Bochechas. As bochechas salientes, cabelo, né? Agora a gente tem que ver o cabelo. Tá, vamos ver. Cabelo, tem vários cabelos aqui, né? É. Os cabelos da hora. Esse, aqui. Esse, bem oleoso. Esse aqui. Bem oleoso. Tá, e a cor do cabelo aqui, ó. Ah, o roxo, roxo. Roxo? Roxo. Sobrancelha. Aí, aí, ó. Assim, bem juntinha, assim, quase. Sobrancelha. Tá. Pelos faciais. Certeza. Ah, olha aí, boa! Boa. Boa. Não, esse não. Outro. Ó, só o bigode, só o bigode. Ah, tá. Ah, tá muito legal aqui. Tá bem peculiar aqui. Tá, eu gostei. A coloração do bigode. Da cor do cabelo, tem. Acho que é assim, né? Uhum. tá legal. Deixa eu ver aqui, maquiagem. Vou ver. Aí, aí! Batom, aham. Uhum. Que cor de batom que tem? Cor de batom, vamos ver. Tem de tudo que é cor. Ah, achei que aquele escuro tava legal. Escuro? É, aí. Esse é assim. Sujeira no rosto. É, pode ser um pouco, ela vai estar em missão, né? Um pouquinho de sujeira, cicatriz. Sim, aí, aí. Essa. Tá. Ah, e a idade? Ah, mais velha, uma, né? Uma senhorinha? Mais experiente, é. Senhorinha, tá. Mais experiente. Beleza. Top. Nome da personagem? Pode ser Budogona. É, Budogona. Tá. É. Até porque tem muita que gente aí, que chama essa Budogona. Personagem vai entrar aqui, ó, pro nosso clã, entendeu? Respeita. Tá, ela é budogueira, né? Ela é budogueira já, é Budogona. Top, curti. Vamos lá, então. Achei da hora o visual dela, gostei. Ah, eu adorei, né? Também. Eu gosto de personagens fortes, entendeu? Aqui o resumão da personagem, beleza, vamos nessa, né? Beleza, a gente acabou de pousar aqui, então, na colônia, né? Vamos ver o que nos espera aí, hein? Tá, a nossa missão aqui é encontrar o nosso ponto de contato, que é o contrabandista Hawthorne, né? Ah, ok. Tem fogo aí, ó. Hawthorne won't mind you taking his ship. Better you than the board, huh? Not sure I trusted the fellow. Might have gone after the bounty on my head. Shame about the whole squashing thing. Nasty way to go. Mas que lugar legal. Tá massa. Ai, que medo de atrás dessas pedras ser um aranhão daí de trás, meu Deus. Nossa, mas tá muito bonito aqui, viu? Tá, um visual bem legal. Dá vontade até de dar um passeio aí, né? Nossa, tá bem bonito. Ó, acho que aí é o ponto que a gente tem que ir, né? Tá, ali é o ponto. Vamos andar aqui. Da hora. Lá tem uma construção aqui, né? Dá pra ver alguma coisa. É. E lá no fundo também, né? Sério, top. Tá legal. Ó, pra pular. Tá, pule por cima dos obstáculos. Aqui um tutorialzinho de movimentação. Olha o bichinho. O bichinho aqui. Ai. Quero dar colinho pra ele. Isso é aí correndo. Desvém, velho.
Faz tipo assim. Nossa, as cores, tá muito legal, né? Muito. Ah, só dar uma explorada aqui, ver se tem alguma coisa. Dá pra coisa. Mexer alguma planta, não? Não, aqui não dá pra interagir. Isso. Uma peça? Uma placa aqui, alguma coisa. Tá. Beleza, agachar-se. Uhum. Use B para passar por baixo de obstáculos e esgueirar-se. Oh, mais bichinhos, ó. Ai. Ah, lembrando que a gente tá jogando aqui a versão de Xbox One X, né? Exato. Então tá. Bora lá. Correr. Ah, tá. Dá pra correr no LS aqui. Ah, eu caminho. Beleza. Opa. Tem alguém aí? Tem alguém ali. Agache-se para se esgueirar e não ser detectado. Então bora. Tá dormindo? Aqui, ó. Com uma panelinha no fogo. Aí já vamos roubar essa panelinha aí. Olha as pernas! Caraca, a única coisa que eu não consigo ver são as pernas. Não, causa falta nas pernas. Jesus. Algum bicho anda devorando as pernas dele, será? Ele olha não ali, pode estar vivo, né? Enquanto se esgueira, use grama alta, rochas ou outros objetos para se esconder de inimigos. Use isso para passar por inimigos sem alertá-los ou iniciar combate de forma sorrateira. Tem aqui... Caraca. Adreno. Beleza, a gente pegou um negócio. E na panelinha aqui. Aí não tem nada, não? Não, não dá pra interagir aqui. Tá. Nossa. Bora lá, então. Esgueirar, assim, né? Ali, ó. Aí, ó. Alguma coisa aqui. É um bicho ou uma pessoa? Tipo um cavalo? Canídeo medroso. Os medidores de percepção sobre as cabeças dos inimigos indicam se eles estão distraídos, desconfiados, investigando ou alertados. Uma setinha branca em cima deles. É, vai mais perto. Aí, ó. Ai, olha ali. Caraca, o bicho meio que olha ali, ele tá muito alerta, gritando. Tá. Lolo, cuidado. Anda fora daqui. Ele fica até... Caraca, ele tá ele sai correndo. O que é aquilo ali no chão? Volta, volta. Aí. Não dá pra pegar. Ah, tá. Cara, o bicho vai nos atacar lá na frente. Tá dando? Não. Não, tá ok aqui. Beleza, que tem esse outro bichinho aqui também. Eita, que é isso? Eita, tá alucinando, socorro. Você ficou congelada por um tempo, vai sofrer efeitos colaterais. Nossa. Que eu fiz? É. Tá. Um bichinho. Cheio de bichinho aqui. Aí tá mais alto. Bora lá, então. Ixi. Eita, ai, deu dano. Deu dano aqui. Você está com vida baixa para recuperar vida. Use o inalador médico de emergência. Cada uso consome. Tá. Ah. É tipo uma bombinha daquelas de asma. Tá. Tranquilo. O que é aquilo ali? Uma coisa aqui, brilhando. Olha, tem alguém aqui. Olha, tem alguém ali. Tá. Hey, you, come here. You've tried the best now. Now try the rest. Spacer's choice. Oh, wow, that stings. Aí ele tá machucado, né? O que aconteceu com você, primeira pergunta. Fica parado, vou te ajudar. A Gavi não quer ajudar ele. Não, a primeira pergunta, né? Tá. O que aconteceu com você? We were out on patrol. I saw a marauder camp up in the hills. Ah, eles encontraram saqueadores no topo da montanha. Then my gun misfired. Right through my side. A arma do cara falhou e ele foi meio que ferido, né? Me vem com historinha. Ah, tipo, ele rastejou até aí e aí bloqueou essa caverna. Quais desses saqueadores? A Gabi não vai ajudar o cara. Daqui a pouco, tudo ao seu tempo. Tudo ao seu tempo. Tá, não me vem com pressa. Ah, ué. Qual é dos saqueadores? Gibbering, flesh-eating, law-breaking, lunáticos, carnívoros. E com armas. Alguém pousou a nave ao ar livre. See those canisters by the entrance? Marauders come sniffing around in here, and I can take them all out with a single shot. Ah, tipo, são explosivos aquilo ali que tava trancando a caverna, né? Ó, persuadir. Tem uma ideia melhor. Me dê a sua arma, eu vou buscar ajuda. Alguém pousou uma nave ilegalmente, eu posso caçar o criminoso por vocês. Seria mentira. Que eu acho que a nave é do nosso ponto de contato, né? Ah, você é um idiota. Me dá essa arma ou vai acabar se matando. Não, as vamos dar real, as da Gabi são as melhores. Tem que dar real pra ele, entendeu? Tá, então bora. Yeah, you sound a lot like my lieutenant. Ah, tipo, ele nos respeitou por isso. Ganhamos XP.
Intimidação, tá bom. A Gabi é tipo uma mafiosa aqui no jogo, né? Não, tem que dar real, entendeu? Tá viajando demais, tem que dar real. Tá, pode me dizer onde estou, sabe de algo. Tá, não tem nem opção de cura do cara mais, né? Já até desistiu, né? Que horror. Tá. Pode me dizer onde estou. Onde é que a gente está? Você bateu sua cabeça ou algo? Você está em Emerald Vale. Está nos Vale Esmeralda. Edgewater está um pouco mais longe. Ponta Água deve ser tipo uma cidadezinha, né? Sabe de algo sobre a esperança? Is that some sort of fancy new drug? Are you with Anti-Cleo or something? Don't take this the wrong way or nothing, but que Anti-Cleo tá fazendo aí, hein? Company policy. Partiu então. Fechar a conversa. Isso. Tá, beleza. Então vamos lá atacar. Atacar ele não. Não! Ah, o pezinho, né? Só não, no pé. Bem no pé. Não, no dedinho. Não, não no inventa moda de atacar pezinho. Só no que atacar aqui, ó. Tá, pra liberar o caminho. Ah, explodir na cara dele, ele na coisa e pode, né? Um tiro no dedinho não pode. Ah, quem tá com o rádio ligado aí, o nosso, o Phineas Wellis, que tava com a gente lá, reclamou. A música... Ui, que é isso de novo? Complicações na hibernação detectadas, dilatação temporal tática. Devido a complicações decorrentes de reviver após uma hibernação prolongada, seu cérebro processa o tempo de maneira diferente. Apertar o botão da dilatação temporal tática desacelera o mundo, dando a você tempo para pensar e agir. Ah, em alguma situação de perigo, né? Ah, saquei. Tipo um slow motion aqui. Vamos ver. Não, apertei. Ah, essa parada aqui. Tá gastando lá em cima, ó. A barrinha lá, né? Tá. É tipo um slow aqui, um modo tático pra gente fazer com calma as coisas. Alguns objetos explodem ao serem atingidos, ó. Atire neles pra... Ali! Opa. Ali! É um ET! A Gabi... Olha, saiu o bichinho. Tu não acerta o bichinho. Ah, tem um maluco aqui, ó. Explode algum fogo ali, explode aquele latão ali, ó. Ui. Caraca, deu certo. Ai, quatro! Aí sim, moleque! Aí deu certo. Ah, dá pra saquear eles? Não, pegar o lootzinho. Tem nada aqui. Opa. Nossa, dá pra se encher de porcaria. Cerveja 0G. Opa. Pseudo maçã. Pegar banana beça. Nossa, que doido. Opa. Hacking e arrumamento. Suas habilidades de hacking e gazua lhe ajudam a chegar em lugares onde você não deveria estar. Gazuas magnéticas são usadas para arrumar cadeados e desvios de bypass são usados para quebrar a criptografia de computadores. Ah, tá. Tipo, pra gente destrancar as paradas aí. Gazua magnética. Isso aí, né? Ok. Tem mais ninguém aí, né? Ah, aqui é pra trampar. Já pode usar uma gazua aqui? Deixa eu ver lá em cima. Inventário. Gerenciamento de armadura. Tá, aqui a gente pode gerenciar nossa armadura. Ah, aqui os itens, ó. Inalador. Modificações. Aqui, ó. Opções. Soltar. Não. Ferramenta usada para abrir fechaduras, tá? Não. Ah, tô vendo ali. É que ele diz que a gente precisa de 4 gazuas. Ah, a gente tem não três. Tem nenhum em volta. Na explosão não voa por aí. Pegar palitos de peixe. Ah, queria mais uma gazua, a gente conseguiria assim, abrir. Se enchendo aqui, de cacareco aí. Ah. Acumuladores. Veja, aqui neste canal. Ah, mas aí vai ser útil. Caraca, os pedaços do maluco! Os membros! Os membros! Meu Deus do céu, que jogo é esse, tá? Bom, né? Jesus! Tá. Opa! Ó, tem coisa se mexendo aí. Aí, ó. Vê se não tem nada pra explodir em volta. Vai na manha e na graminha que ele disse que dá pra ir sorrateiro. Só que se tu atacar esse, o outro vai vir, né? Na cabeça, na cabeça!
Não, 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 não. Atira, atira. E cuida o outro que tá perto. Meu Deus, o que eu fiz aqui? Aí? Caraca, tem mais um aqui! Morre! Caraca, eu vou usar. Inala, um... inala! Não! Meu Deus, ele é um Jiraiya! Meu Deus, tô inalando o negócio. Caraca, morreu. E os outros, cadê? Meu Deus. Meu Deus, isso tá muito errado. Eu tô inalando negócio de asma e tô melhorando. Olha o cara se trancou na árvore, matei ele. Pega lá o da pedra. Aí, headshot, headshot. Atingiu ele que deu um grito de dor. Porra! Caraca, galera, que negócio tenso aqui. Ah, eu devia ter usado o modo tático. Ah, e tinha o modo tático, pior. Tá. Bom, beleza. Foi meio tinha tenso mesmo. Aqui. Olha, ele tá de perninha cruzada. Ah, ele cai. Ele tá meio relaxando aqui, ó. Ah, caiu numa pose divônica, né? Tá. Ele tá divando enquanto morre. Tá, beleza. Bora lá. Ai, meu Deus do céu. Tá, fechou. Nossa, foi tenso. Não tinha visto o terceiro, não. Não. Beleza, vamos lá. Ah, aqui é a nave. Opa! Tá, mas aí o cara falou que tinha saqueadores. Será que era só aqueles? Ali, ali. Tem dois aí, ó. Ah, não. Acho que não são do mal, né? Ele tá com a armadura do outro cara. Acho que é meio NPC esse aqui. Ah, é, ó. Tá. Opa, pulei uma sem querer. A audácia desse parasita pousando no vale sem usar uma plataforma. Acho que ela lançou um pouco forte. Ele queria aplicar uma multa. É só uma violação de pouso, deixa pra lá. Foi o que eu ouvi, encontrei os seus colegas presos na caverna. Eu já lidei com... Acho que já li... Não, foi, um, foi o que eu ouvi. Foi o que eu ouvi. Como ele está? Sangrando e delirando, mas ainda segurando as pontas. Continua sendo um idiota, espero que você seja um pouco mais inteligente. Não, acho que primeiro, né? Caraca, que oh, hostil total. You don't want to know how much paperwork's involved in paying off a gravesite fee. We'll see him back to Edgewater. A preocupação dela é genuína, né? A papelada que até. Fury that's made Spacer's Choice the most trusted brand in personal defense. I just, you know, need a couple of winks to catch. Ah, ela só precisa de um cochilo antes de fazer as coisas, né? Tá bom. Tá, persuadir. Os guardas da primícias espaciais fogem de desafios. Mentir. Aposto que você conseguiria fazer os saqueadores contarem quem é o dono daquela acho nave. Que mentir intimidar, não. Ah, ou não se preocupe, ou primeiro. Acho que o primeiro, persuadir. Persuadir. Vocês fogem de desafios, então? Ó, ganhou XP. Né? Persuasão. Você tem razão, né? Tá na hora de enfrentar eles, né? Caraca, bora. Vai pra nave. Ó lá, eles estão tacando terror nos inimigos. Ai, lá tem um inimiguinho. Bora, então. Bora ajudar eles, vamos lá. Caraca, cadê? Cadê os malucos? Olha, ó, tem um subindo aqui. Ali, ali. Dois. Ah, um já foi. Nossa, ela tá lutando aí com um barulho de faca. Caraca, ela eles mataram geral aqui. Ah, não. Opa! Gosto de NPCs assim, entendeu? Ah, dá pra pegar tudo, mais fácil. Esse aqui não tem nada. Esse é aquele ali, volta, volta, volta naquele ali. Ele disse, me leve, Jesus, me leve. Se entregou. Me leve, Deus. Bora lá, então. Tá, fechou, então. Mataram entra geral. Entra na nave! Bora lá. E partiu voar! Tio, você pode viajar rapidamente para locais que desbloqueou abrindo seu mapa e selecionando seu destino. Deixa eu até dar uma olhada no mapa aí. Ah. Galera que curte mapa, ó. Aqui a gente está no objetivo e o nosso local. Ótimo. Ó, o mapinha tá aqui. Beleza, descobri o local de pouso. Ah, a gente entrou com arma, né? E, tipo, o robô já falou, não tem nada valioso aqui. Unauthorized access of spacefaring vessels is a crime. Please submit yourself to the authorities. É essa aqui que tá falando?
Estou autorizado a usar violência. Nossa, que isso? Ridícula. Nossa, que não peguei nada. Eu não peguei nada. Ela disse para devolver. Que vai fazer se autodestruir? Não, não gosto que falem comigo desse jeito. Todo mundo tem que falar assim. Ah, Gabi, né? A Gabi que é desaforo. Treta aqui, né? O negócio da Gabi é treta aqui no jogo. Não, né? Mas pensa bem, chegar intimidando, não fez nada. Agora. Nossa, ela tem muito tato, né? Muito. Sim. Chega a ficar impressionado. Aí, ó, procedimento de injeção iniciados. Louca! Olha a cara que dela. Que isso? Olha o olhão! Meu Deus! Você sabe que estamos em terra, né? E era pra estar acontecendo alguma coisa? Era pra estar acontecendo alguma coisa. A cara dela frustrada. Sério. Ah, preciso botar a nave no ar ou essa é a nave do Hawthorne? Que o Hawthorne é o nosso ponto de contato aqui. É, pode ser. This vessel is the registered property of propriedade do Capitão Alex Hawthorne. I am incapable of accepting orders from anyone other than. Ah, só vai aceitar ordens do Capitão Hawthorne. Ah, que onda! Era pro Hawthorne se encontrar Ai, comigo. Ai, Hawthorne está morto, sinto muito. I understand. I will require some time to process this information. Ela ficou de luto. Sério. Preciso de um tempo. Essa aí é com sentimentos aí. If I accept your orders, then you must be Captain Hawthorne. Você vai ter que ser a Capitã Rota. Ela tá dando as dicas de como é que a gente burla a programação Saquei. Dela. Tá. Well done, Captain Hawthorne. Muito bem, Capitã Hawthorne. Your powers of deductive reasoning remain intact. Unfortunately, our engine is currently. Ah, então o motor tá com defeito. Ah, não creio. Agora que ela fala. Porque não falou antes? The main drive's power regulator has been irreparably damaged. Ah, nossa missão cumprida. Encontre a nave. Foi atualizado. Encontre um regulador de energia. Onde? Onde que a gente vai achar? Eu duvido que encontre uma peça. Não, onde? Tá. No assentamento de Pontágua. Tá. Ela imprimiu um novo crachá pra gente, Capitã Hawthorne. Tá bom. O nome da nave é falível, né? Tudo bem. Tá. Entendi. Best of luck in your search for a power regulator. Try to stay alive. Procure ficar viva dessa vez, a gente não morreu, foi louca. Outra. Ah, a gente upou. Subiu de nível, você foi promovido. Parabéns, você ganhou experiência suficiente para subir de nível. Abra o menu do personagem para avançar. Tá. Vamos abrir aqui então. Treinamento de gerência da tia Clau. A tia Clau não é que tava metida com coisas ilegais e alucinógenas? A melhoria de habilidade. Toda vez que sobe de nível, você ganha pontos de habilidade para gastar na melhoria de suas habilidades. Tá, depois a gente olha com calma que provavelmente a gente vai desbloquear mais novas habilidades. A gente tem 10 pontos de habilidades, ó, pra alocar aqui. A gente já tinha alocado alguns, né? E aí? 10 põe um pra cada. Pra cada? Deixar meio equilibrado, assim? Quantos tem? Um, dois... É, só deixa defesa e habilidade indo um pouco mais. Mas diálogo também. Diálogo, tecnologia, também. Liderança, um pouquinho em cada, né? Opa. Sobraram 4, põe mais 3. Mais 3. Então põe diálogo, defesa e armas brancas, eu acho. Diálogo, defesa e armas brancas. Acho que é uma boa nesse início, né? Ah. E talentos também... Não, peraí, vamos voltar a aplicar. Isso. Tá, ataques pesados corpo a corpo. Ao segurar o botão de ataque, você carrega um ataque pesado. Tá. Beleza. Selecionando talentos. Bem-vindo à seleção de talentos. Tá, a gente vai poder melhorar alguns talentos também. O que, que tem aí? Resistência. Ah, tá, tipo, são... Tipo, habilidades também, né? Do personagem. O que mais que tem? Esse parece bom, ó. Aumenta a vida base. Barra, ótimo.
Vamos ver os outros. Desacelere. Ah, o nosso medidor de dilatação é aquele modo tático, slow motion, né? Vamos ver o que mais. Dano quando sozinho no grupo, melhora. Velocidade andando, velocidade correndo. Ah, tem um monte de parada que a gente pode melhorar aqui. Acho que o primeiro, ali achei bom. Acho que vida, né? Vida é uma boa nesse início. Vida é sempre importante no começo. Tá. Aplicar. Tá, preencheu tudo, achei que era só um pedacinho. Não, esse... Ah, e tem outros patamares depois, são tipo níveis novos de talentos. Ok. Tá, beleza. Aí a gente tem o inventário, que a gente viu o diário, né? Nossa missão atual, encontre o regulador de energia, tá ali, né? Isso. E o mapa, beleza. Tá. Já abre o mapa de cá. Novo. Ah, tá. Beleza. Vamos sair aqui. Vamos lá. Fechou. Say, this wouldn't happen to be your ship, would it? Because you sure walked in it like it was your ship. Mas do jeito que você... Era nóis. Ah, que não podia pousar aqui, né? Tinha até me esquecido disso. Ela é um pouquinho tretosa, talvez. E aí, como é que a gente vai pagar a multa? É, não tem emprego. Não tem emprego, você entendeu errado. Eu sou inspetora de segurança de naves espaciais. Você aceita pagamentos com violência gratuita? Não, eu não tenho emprego. Tá, não tenho emprego. I'll wave your face since you helped us with those marauders. If you're looking for work, talk to the constable down at Edgewater. Ah, ela vai perdoar porque a gente ajudou na treta ali antes. Just follow the road east of here. Ah, em Ponta Água que a gente tem que ir, né? Excuse me. I need to inspect the crime scene before I make my report. Se cuida. Falou, valeu. Tá. Ah, tá lá, ó. Abre o mapa aí pra ver. Ah, agora tá. Mudou, ó. Ponta Água tá aqui. Tá. Ah, dá pra ver lá ó, um pouquinho do prédio. Aham. Uhum. Tem até uma nave lá agora. Tem mesmo. Tá, bora pra lá. Já dá agora. Um corridão aí. Nossa, o visual do jogo tá muito legal. Ele tem uma pegada meio Fallout, mas ele lembra um pouquinho o Borderlands também, né? Porque esse... Um desenho bem trabalhadinho, assim. Gostei demais, viu? Aham. Uhum. Aí. Opa! Aí! Inimiguinho! Ah, ele começou a nos enxergar e a Deus gente... Deus, como eu teria ido reto e ia dar de cara com ele, Lô. Opa, quase nos viu de novo. Vira, querido, vira! Uou! Faleceu! Opa, outro, tem... outro! Caraca, vai embora! Aí! Nossa! Aí, é outro! Abre o silenciador, né? Beleza, lootzinho, não tem mais ninguém, né? Meu Deus, isso era um, tipo um civil moradora? A gente matou uma... a gente que matou? Por que a moradora veio pra cima da gente? Que isso? É sério isso? Aqui, sabre. Tem tipo um sabre? Não. Não é arma, não. Caraca, sério isso que a gente matou um civil? Ah, acontece, né, às vezes. Quem nunca, não é mesmo? Quem nunca? Tá, bora. Pra onde é que é? Pra lá. Tá. Tem que ir por cima ou dar a volta? Por aqui, eu acho. Nossa, Que legal. Olha lá. Olha pra esquerda. Caraca, olha que lugar legal. Tem uma nave ali? Nossa, tá muito da hora. Sério mesmo, tá muito legal. Ó, um vulcão lá atrás, ó, com lava tudo. Que massa. Tá, bora lá então. Aqui eu acho que é de e boas, daí? Né? A gente tem que entrar aqui. Hey, de onde você veio? Esse recruta é corporativa. Beats working at the cannery. Ah, esses aí... As NPCs só param. Esses aí não vão tretar por nada. Edgewater. Beleza, vamos entrar aqui. Líder do vilarejo. Transição para Ponta Água. Ah, que massa. Olha, eu vou dizer, do que a gente viu até agora do game, eu gostei bastante, viu? Eu tô gostando do jogo, viu? Tô curtindo bastante. O visual tá muito legal, né? O visual tá bem trabalhado, assim, com umas cores vivas, tô achando bem trabalhadinho. E a jogabilidade tá boa também, viu? A movimentação tá legal, o esquema de gerenciamento de itens, materiais tá legal.
Ele tem que ir upando também, né? Porque a gente tá recém no comecinho. Tem. A gente vai ter que melhorar muita habilidade ainda. O combate à mira é que ela é um pouco durinha, assim. Talvez desse pra trabalhar um pouquinho mais. Uhum. Mas talvez seja questão de costume também. Sim. Mas eu achei interessante. Olha só a ambientação, que massa. Aham, eu tô achando super convidativo, assim. Tanto nas cores e tal. Another day at the cannery. Mais um dia na fábrica. Don't go knocking your work. At least we've got work. Pelo menos temos trabalho. Que legal. Descobriu o armazém, a gente tá ganhando XP por descobrir alguns locais novos. E tá ali nosso líder do vilarejo, que a gente tem que ir lá falar com o líder. Que da hora, hein? Tá, beleza. Galera, acho que vamos fazer o seguinte, né? A ideia é jogar essa primeira horinha aqui pra gente ter um gostinho do game. Até porque essa série aqui no canal, né, Bulldog Iniciando o Game, é justamente pra gente ter uma ideia geral aqui dessa parte inicial de cada jogo, né? E muito importante, se inscrevam no canal, galera. Apertem aí no sininho pra receber todos os vídeos do canal. Isso aí, galera, isso é importante demais. E se vocês curtiram esse vídeo aqui, deem um like pra dar uma força pro canal. E galera, é o seguinte, ó, quem tá pensando em pegar a versão pra PC aqui desse game, do The Outer Worlds, não deixa de comprar usando o link que a gente deixou aqui na descrição, que é o link do Bulldog Nerd. Vocês ajudam demais o canal usando o link que tá aqui na descrição, viu? E também não deixa de conferir as nossas lives, que rolam sempre segundas, terças, quintas e sextas, às 20h30 da noite. Galera, valeu aí e até a próxima!